Vários cientistas já fizeram pesquisas. O que acontece com uma pessoa que domina a língua de sinais? O que acontece se ela sofrer um AVC, um acidente vascular cerebral, né, um derrame no cérebro? O que que acontece? Ela consegue se recuperar mais rápido? E o que que acontece? Gente, é fascinante isso, porque justamente porque a língua de sinais ela envolve muito mais áreas do cérebro. E você consegue envolver não apenas o hemisfério esquerdo na comunicação, mas também o hemisfério direito, por causa do uso do espaço de sinalização, por causa da iconicidade das línguas de sinais. Isso vai fazer com que, tipo, a comunicação fica tão viva, mas tão viva, que mesmo uma pessoa que sofre um acidente vascular cerebral, por causa da língua de sinais, se essa pessoa sabe a língua de sinais, domina a língua de sinais, isso faz com que ela consiga se recuperar muito mais rápido, eventualmente, ou mesmo que aconteça um derrame cerebral no hemisfério esquerdo do cérebro, ou seja, do lado esquerdo. Isso, por causa da língua de sinais, mesmo que ela tenha um derrame cerebral do lado esquerdo do cérebro, isso, em tese, impediria ou atrasaria a comunicação dela. Se ela sabe a língua de sinais, se ela domina a língua de sinais, ela consegue se recuperar mais rápido e consegue, o cérebro dela se adapta de tal forma com outras conexões neurais que ela vai recuperando e se desenvolve de outras formas para conseguir desenvolver a comunicação. Não apenas a comunicação em língua de sinais, mas o cérebro vai se adaptando de tal forma que até mesmo a comunicação em língua falada, em língua oral, também vai encontrando novos caminhos. Tudo por quê? Porque ela tem essa base cognitivo aí em língua de sinais. Acabei de liberar uma nova aula experimental completa e passo a passo do método Fluente em Libras em 8 semanas. Quer ter acesso? Comenta aula aqui embaixo que eu te passo o link.